Tuque Chips. Fala galera do Tuque Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje teremos comparativo entre o Redmi Note 9 versus Redmi Note 8. Tela. No Redmi Note 9 a gente tem uma tela IPS de 6.53 polegadas, proporção 19.5:9, resolução Full HD Plus 1080x2340 pixels e uma densidade de 395 pixels por polegada. Já no Redmi Note 8 a gente tem uma tela IPS de 6.3 polegadas, proporção 19.5:9, resolução Full HD Plus 1080x2340 pixels e uma densidade de 409 pixels por polegada. Hardware. No Redmi Note 9 a gente tem um processador da MediaTek, o Helio G85 octa-core com 3 ou 4 GB de memória RAM, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atingindo até 205 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já no Redmi Note 8 a gente tem um processador da Qualcomm Snapdragon 665 octa-core com 3, 4 ou 6 GB de memória RAM, 32, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atingindo até 170 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Câmera. Em ambos temos uma câmera principal de 48 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente para modo retrato de 2 megapixels, uma lente macro de 2 megapixels e a câmera frontal dos dois smartphones é de 13 megapixels. Outros e bateria. A bateria do Redmi Note 9 é de 5.020 mAh e a do Redmi Note 8 é de 4.000 mAh. Ambos contam com entrada USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone. O Redmi Note 9 conta com Bluetooth 5.0 e o Redmi Note 8 conta com Bluetooth 4.2. Então esse foi o comparativo, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.